Oi pessoal, aqui é Lorena Gontigi e eu venho com mais uma decoração para vocês. Esse aí que eu tô passando em cima é um chantininho branco. Eu simplesmente vou deixar retinho aí na parte de cima. Esse bolo eu fiz uma blindagem, eu já expliquei para vocês aqui que eu sempre faço blindagem quando o bolo vai para longe, quando ele é de fruta ou quando eu tô decorando um dia antes, o bolo pode ter ficado mais molhadinho, alguma coisa assim. Nesse caso, esse bolo estava sendo decorado à noite e ele ia ser usado no outro dia, bem de tarde. Então, praticamente 24 horas dele confeitado. O que eu recomendo sempre para o cliente? Que ele coloque na geladeira, na parte baixa da geladeira, e se tiver como, colocar uma proteção por cima. E mesmo assim, pode acontecer de trincar. Eu deixo o meu chantilly bem hidratado para fazer esse tipo de... quando eu sei que ele vai ficar mais tempo na geladeira. Mas mesmo assim, ele pode acontecer sim de trincar, tá bom? Então aí eu fui passando o meu chantilly azul. Esse azul que eu usei foi o azul anis. E eu coloquei umas gotinhas, poucas gotinhas, acho que foram 3 gotinhas de verde, tá? Nesse azul, pra ficar como se fosse um azul Tiffany, tá bom? Então agora eu tô limpando o meu prato, aonde tá o meu bolo, porque depois que a gente faz trabalho de bico, nesse caso teria trabalho de bico, fica complicado da gente limpar. Então sempre que você vai fazer bolo com trabalhos de bico, limpe a sua bandeja e comece a fazer o trabalho, ok? Então aí eu tô usando o bico 4B. Gente, esse bico é muito bonito e ele não só você consegue fazer essas pitanguinhas bonitinhas, como você também consegue fazer várias coisas você consegue fazer com ele. Ele há umas conchinhas muito bonitinhas, eu gosto bastante de usar ele. Nesse momento eu vi que o meu chantilly ficou um pouquinho poroso, eu tirei do meu saco de confeitar, hidratei ele mais um pouco e voltei a fazer as minhas pitanguinhas. Gente, a pitanguinha, eu vou mostrar pra vocês bem pertinho, mais devagar, como que a gente faz ela. Você não chega a encostar o bico no seu bolo, você coloca uma distância e você aperta fazendo a pitanguinha. A hora que ela tá do tamanho que você deseja, você para de apertar e puxa, tá bom? É desse jeito. A pitanguinha, gente, eu confesso que eu vejo uns trabalhos lindos só de pitanguinha, mas eu acredito que esses trabalhos bem bonitos requer treino, tá? De você conseguir fazer uma pitanguinha sempre no mesmo tamanho da outra, de você conseguir fazer com que ela fique na mesma gordinha, sabe? Gordinha do mesmo tanto. Olha aí, agora eu vou colocar pra vocês, ó, apertei, puxei, apertei, coloco numa distância, aperta, e depois eu puxo, tá vendo? E também essa questão de você colocar ela certinha uma em cima da outra. Acho que todo trabalho de confeitaria requer treino. E a pitanguinha não é diferente, tá? Apesar de falar assim, ah, eu fazer um bolo com pitanguinhas, isso não tem segredo. Eu acho que tem sim, quando você quer aquele bolo bem certinho, bem retinho. Tudo requer treino, tá? Então não pegue para você fazer uma encomenda sem você ter testado antes. Eu vi lá no meu Instagram, eu sempre posto lá relatos e falo coisas do cotidiano de uma confeiteira, dona de casa e mãe. Então se você não me segue lá no Instagram, tá aqui embaixo na descrição, tá? Então eu sempre posto lá relatos de algumas confeiteiras que falam, ah, eu peguei essa encomenda, mas eu não sabia como fazer, passei apertado. Vai passar apertado mesmo. Se você nunca testou, se você nunca trabalhou com aquele tipo de bico, alguma coisa assim, por mais simples que ele seja, você vai passar apertado se você não souber trabalhar com ele. Então, sempre teste, tá, gente? Sempre faça um teste. Outra coisa que eu queria fazer, uma coisa que eu sempre fiz. Sobrou chantilly, eu vou pegar um bico lá que eu queira fazer algum tipo de trabalho que eu ainda não tenha feito, vou colocar no meu saco de confeitar e vou perder ali uns 10, 15 minutinhos treinando. Gente, eu não vou perder, eu vou ganhar. Vou ganhar imensamente porque eu vou estar treinando e quando eu for receber uma encomenda sobre aquilo, eu já vou ter
uma experiência, uma leve experiência referente àquilo, né? Referente àquele trabalho. Então vamos lá. Agora eu peguei aí o meu bico 32. Eu sou apaixonada também por esse bico. Ele é um bico pitanga aberta. Ele é bem até parecido com o 4B, porém menorzinho, sabe? E ele faz uns. Gente, vocês podem ver que eu uso bastante ele. Eu tinha ele com emenda, tá? E aí eu resolvi comprar porque bastante pessoas ficavam me perguntando: Lorena, mas que bico é esse? E eu não tinha numeração do bico, então eu comprei um com número pra poder estar tá aqui falando pra vocês sempre certinho. E esse é o número 32 desse bico. Ele faz trabalhos lindos e eu vou mostrar mais de pertinho como é feito esse aí. Mas como vocês podem ver, é como se fosse um S. Olha, você vai como se estivesse fazendo uma pitanga. Aí você vai puxar como se fizesse uma roseta. E depois você vai virar pro outro lado. Então vai ser como um S, gente. Esse trabalho fica lindo. E esse bolo é isso aí, gente. Fiz esse trabalho de bico, ele levou topper, esse bolo, mas eu não coloquei, foi o cliente que colocou. E também eu coloquei umas pérolas na parte de cima, que eu já mostrei para vocês. Chocobol, com um pouquinho de pó na cara, você faz as suas pérolas e deixa o seu bolo bem bonito. Olha como a cor ficou linda. Então é isso, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!